essa mina, e vocês respondem o quê? Caraca, só uma pessoa. Simples, eu falo, yes, I'm coming. Vocês respondem, yes, I'm coming. Posso contar com vocês ou vocês vão fazer eu pagar esse mico? Posso contar? É, se eu fosse esperar um pouco, eu deixava eu pagar mico. Então vamos tentar pra ver como é que funciona essa troca de energia. Salva de palmas para todos vocês.